compra pra mim. Minha filha, eu não tenho dinheiro. Por favor, mãe. Quero, mãe, compra pra mim. Não tem condição, minha filha. Mãe, compra pra mim. Oh, minha filha, eu não tenho dinheiro. Isso. É, ela tá querendo um presente, eu não tenho como comprar. Tô vindo aqui pra pagar uma cabeça. Deixa ela comigo. Natal. Deixa ela comigo. Seu nome? Larissa. É, você é muito linda, sabia? Por que que você tá chorando? Eu quero um brinquedo. Você quer um brinquedo? Depois a gente vai lá pra ver ela, tá bom? Você tem irmãos, hein? Uhum. NETSAT ELETRO. Desejo a todas as famílias um Feliz Natal.